Rádio Futebol na Canela, aqui tem opinião. Fernando Blanc. Quem vai tocando? Juliano, tocou rapidinho pro Gil atrás, agora São Paulo tenta pressionar a saída de bola do Corinthians, ali o Bruno Mendes tocou rapidinho para no meio, vem tocando o time do São Paulo, dominou Juliano ali pelo intermediário, tempo defensivo do Corinthians, vai do ataque, esticou na frente, Fúrio Alberto, Roger Guedes deixou pro Juliano, esticou na frente, Fúrio Alberto, vai bater de canhota pro golaço! Corinthians! Aos 14 minutos do primeiro tempo, recebeu a bola de Roger Guedes, encosta pro gol, ajeitou com o pé direito, virando, batendo de pé esquerdo, na meia lua, da grande área, a bola foi do ângulo superior, esquerdo de Felipe, que golaço! Agora o placar do Morumbi de São Paulo, 10-0, e o Yuri Alberto é o nome dele, tá lá dentro, ó, Juliano! De pé em pé, é assim que o Corinthians encontra Yuri Alberto. Juliano encontra Yuri Alberto fora da grande área, Blanc. Ele bate de perna esquerda, como um excelente centroavante, como um excelente camisa 9. Bate de perna esquerda, estufa a rede do goleiro Felipe Alves, que nada pôde fazer. Agora o Timão tem um, Blanc. Corinthians! Rádio Futebol na Canela, aqui tem opinião. Vai lá avisar, mas Henrique não é pra invadir. Se invadir, eu vou voltar. Se invadir, eu vou voltar. Buen! Éder, pé direito pro gol! Cobrando o pé direito, não foi tão forte no meio do gol, Cássio foi para a esquerda, a bola passou triscando os pés de Cássio, Cássio ele fica, empatou o Morumbi, agora o placar do Morumbi de São Paulo, tem um, Corinthians, tem um, tá lá dentro, entra o nome dele, ó Juliano! Com a perna direita e com muita frieza, Blanc. Ele, Éder, que sofreu o pênalti, bate no meio do gol. O Cássio pula para a esquerda e nada encontra. 1-1, tudo igual no placar. Rádio Futebol na Canela, aqui tem opinião.